A gente vivia ainda na ditadura militar, em 72, a luta de resistência estava no auge, né? Depois do AI-5, em 69, grupos se formaram, né, de resistência, partiram para a guerrilha. Na cidade, no campo, né? E pequenos grupos começaram a se articular e a formarem grupos mais fortes para enfrentar a ditadura, os militares. E a opção foi guerrilha, né? Sequestrar embaixador, teve de tudo. E em 69, eu saí fora desse esquema e fui vender meu artesanato na Praça General Osório. E éramos os hippies, né? Talvez fizemos o jogo da ditadura, né? Alguns foram para música, com aqueles festivais de música, aquilo também foi para tirar o estudante da rua, né? A gente sabia disso na época já. Mas foram escolhas, né, que a gente fez. E em 72 eu vim para aqui, para esse lugar, porque já tinha entendido que a mudança ia demorar muito, né? E eu precisava de forças para voltar. Foi uma espécie de tempo que eu me dei, fazendo a opção mesmo por uma visão de mundo mais ativa. Ahimsa, Satyagraha, caminho da verdade. Eu praticava yoga já. Era um contraponto a uma visão da luta de classes, né? Que eu consegui uma síntese na minha vida pessoal e na minha visão do mundo entre Ocidente e Oriente. Eu consegui isso muito cedo. Em 69 eu já tinha começado essa síntese. Eu já tinha tido o insight. Por mais polarizado que esse mundo seja, e a dialética nos dá isso, né? Essa sensação de possibilidade de síntese com superação, com um grau a mais de qualidade, por mais que essa vida sensorial polarizada, né, nos perturbe, existe dentro de nós a possibilidade da paz, da superação das contradições. Isso faz parte desse planeta, né? Esse planeta, a gente tem a impressão sensorial de que ele é polarizado em tudo, né? Que tudo é luta, contradição. Mas ele não é dualista. Essa vida da quarta dimensão, ela é dialética. A natureza desse planeta é dialética. As pessoas que pensam que é dualista estão equivocadas, né? Essas pessoas vivem num plano superficial da realidade, que
O Oriente chama Maya, a ilusão sensorial. Essa é contraditória e não tem saída, né? Mas a saída é com superação, é um grau a mais de qualidade. E a paz vem daí, vem dessa vivência, né? Que ela pode ser experienciada por nós. Ela está do outro lado. Prajna, o prajna, a sabedoria que passou por outro lado. Prajna paramita. É o sexto sentido, a intuição. É dessa fonte que nascem os insights que a gente tem a nível consciente. Ele faz uma passagem para a consciência, né? Mas essa fonte intuitiva dos insights, ela está em todos nós, né? Ela faz parte da nossa espiritualidade. Ela está além dos cinco sentidos, né? Do nosso aparato sensorial. Quando a gente compreende e vivencia isso, a gente alcança um grau a mais de qualidade, que é a superação dialética, na vida mental, na nossa vida mental. Precisa compreender isso, né? Você vive no conflito, mas mantém uma serenidade que permite a compreensão mais ampla e mais profunda do que você está vivendo, mesmo que sejam contradições, mesmo que haja polarização em relacionamentos pessoais, inclusive, né? Que não são situações em que não há compreensão mútua, né? Em que o diálogo acaba. Nesse momento você para e sente de uma outra maneira a vivência, que você vai perceber que a superação da contradição é possível. Como é que isso acontece? A situação anterior guarda elementos positivos para a vida, né? Para a vida comum, pessoal e coletiva. E esses elementos positivos que nos servem, a gente mantém. E supera a negatividade, ou seja, o que nos faz mal, que a gente chama de negatividade, né? Mas essa negatividade faz parte da realidade, né? Ela faz parte do conflito. Então a gente aprende a escolher o que nos serve e o que nos faz mal. A gente supera. A maneira como a gente faz isso, como a gente faz, é que vai fazer a diferença nessa superação e no alcance da qualidade necessária para que as coisas se harmonizem, né? Mesmo dentro do conflito inicial. Então, é essa que é a movimentação dialética que a gente fala, que não é dualismo, porque há um movimento de superação do conflito
Isso serve para o pessoal, serve para você com o outro, seja esse outro, a natureza, uma outra pessoa ou classes sociais que se confrontam na luta pelo poder, pelo acesso à riqueza produzida em conjunto. E o problema do capitalismo, a contradição essencial dele é justamente essa. Porque é um modo de produção que produz socialmente, né, e que acumula de maneira particular, né? É o dono dos meios de produção que ficam com o valor excedente do trabalho. E as forças produtivas, tecnologia, trabalho e capital se desenvolvem. Mas tem um momento desse desenvolvimento que tudo trava. Por quê? Porque no capitalismo tem uma contradição essencial, que foi o que Marx descobriu, né, entre forças produtivas, desenvolvimento das forças produtivas e relações de produção. Então, enquanto essas relações de produção não se modificarem, essa contradição não pode ser superada. Por isso que ele dizia: a contradição do modo capitalista não se supera dentro dele. Precisam outras relações de produção para que se supere a contradição essencial do modo capitalista de produção. E essa superação está numa outra maneira de nos relacionarmos para produzir. São relações de produção, relações sociais novas. E isso envolve toda a dimensão jurídico-político e ideológica, que é nessa instância que as relações sociais se reproduzem. Então, a mudança é conjunta. É de relações de produção e de superestrutura jurídico, político e ideológica. Isso em cada país e no mundo todo. O processo de globalização caminha para a socialização. A socialização da mais-valia, do valor excedente, do capital excedente ampliado no processo de globalização, essa socialização tem que acontecer, né? Como a gente vai fazer isso é que vai dar o tom da mudança. Não adianta ficar resistindo com guerras, promovendo guerras, obrigando as pessoas a se submeterem a uma democracia formal. Cada um tem seu processo histórico. Isso precisa ser respeitado, né? Então, eu acho que hoje eu vou acabar a série do Rosa, porque as folhinhas jovens já estão aí e agora a tendência é o rosa ir diminuindo e o verde claro tomando seu lugar. A gente vai entrar num outro momento do inverno. São esses ciclos da natureza que a gente precisa entender e respeitar. Porque é esse o nível sagrado e mítico da realidade. Que a gente possa sair desse golpe de Estado com dignidade e soberania, porque nós vamos ser. Nós temos talento para sermos protagonistas no processo de socialização internacional.